Opa, um vídeo rapidinho aqui para vocês, informação bem bacana, direção hidráulica. Você sabe onde está localizado o filtro, exatamente o filtro do fluido da direção hidráulica? Você não sabe? Vou te mostrar aqui, ó. Tá vendo essa divisão aqui? Essa marca preta aí, ó. Olha lá dentro lá, ó. Entre aquela marca para baixo e a para cima, quem tá lá dentro, vou tentar aqui mostrar para vocês. Momento. Cadê? Olha lá, ó. Tá vendo como que já tá ficando? Se ligar, galera, quando for fazer a troca do fluido da direção, tem que ficar ligeiro. Não pode esquecer de limpar ali, porque pode obstruir totalmente e vai ficar com aquele barulho parecendo que tá com falta de óleo. Tu tá com o carro fazendo esse barulho, fica ligeiro aí. Gostou da informação? Se inscreve no nosso canal e deixa nosso like.